Salve, salve, artista independente! Eu sou o Draycon, cantor, produtor musical e compositor, e tô aqui novamente para trazer aquele react técnico para vocês. Shinigami ou Hollow, aqui do Bleach. Cara, eu já vi tantas músicas e ouvi tantas músicas desse anime que, sinceramente, eu estou para assistir. Tô acabando Jujutsu, depois eu vou para Bleach, Jujutsu e Naruto Shippuden, né? Porque a gente já tá no Shippuden. E rapaziada, se você não sabe, eu tenho aí um canal de músicas geek. Na sexta-feira vai ter Kira vs L feat Kinani, beleza? E aqui vou deixar um trechinho da minha música do Draken. Então você pode ir lá conferir e deixar o seu apoio, claro, se você curtir, beleza? Vamos olhar aqui então a descrição. Instrumental, letra, voz, mix, master, Enigma, guitarra e baixo, Enigma, edição ST James e a thumb TH. Banner feito pelo Jaca. Beleza? E se você não sabe, a gente está com super promoções aqui no Clube do Artista Independente. O canto tá saindo por 197, violão básico por 127, aqui o produção musical em casa por 197 e o produção musical no celular por R$47, é isso mesmo. Então aproveitem os preços que são os últimos dias aí dos preços especiais de 30 mil inscritos, fechou? Então fechou, vamos lá pro vídeo. Tememos aquilo que não podemos ver. Não podemos ver, por isso respeitamos. Não entendi porque ela teve que morrer. Minha mãe se foi quando eu tinha 9 anos. Estou ligada a outro mundo, isso eu não entendo. Eu sempre pude ver espíritos desde pequeno. Ajudando um deles minha vida mudaria. O Hollow veio atrás da minha família. Se ele está atrás de mim, então ele vai me ter. O que é se pôs na minha frente pra me proteger? Eu não tenho outra escolha, eu tenho que fazer. Pra todos defender, vou aceitar seu poder. Então antes de explodir a música aqui, cara, é legal como o Enigma traz várias vozes, né? Ó, por exemplo aqui, ó. Estou ligado ao... Estou liga. Aí tem estou liga. É uma dobra aqui, deixa eu pegar. Isso não entendo. Não entendo. Não entendo. Vai fazendo, acho que provavelmente uma oitava. E ele traz aí várias vozes e ele vai trazendo toda a história na letra, cara. Então até mesmo eu que não conheço o Bleach, já tô entendendo várias coisas. Muito legal isso, cara. Porque a letra é bem difícil de contar a história em pouco tempo, né? Já gostei. Pra todos proteger. Traz visão. Violino. Massa. O Shinigami substituto. Eu nunca me vi estando nesse mundo. Mas se tem pessoas que devem ser protegidas, devo assumir minha responsabilidade. Só baixão, ó. Não senti nada, mas vi muitos Hollows que tentaram e eu juro que nenhum deles vai mexer com a minha cidade. Descoberto pela sua sociedade, não posso deixar que vocês levem a Rukia. Então venham pro combate. Existem lutas que não se tem chance de ganhar. Preciso de habilidade. No meu nível atual eu não posso salvar. Seguindo treinando com Urahara. Preciso saber o nome da minha espada. Muito louco as métricas, né, cara? É que métrica, assim, quanto mais você escuta, mais você cria um repertório, né? Pra você poder aí usar e diversificar os teus flows, né? Pra não ficar sempre aquela mesmice chata. Atual, eu não posso salvar. Seguindo treinando com Urahara. Preciso saber o nome da minha espada. Entrando no Serente. É hora do combate. Frente a frente, lutei. Com os Araki, quem parte. Quase tive minha morte. Rendição não cedo. Vamos acabar com um golpe. Sangetsu. Não posso deixar o que é ser executado. Você é o irmão. Legal, hein? Dela, então por que não posso deixar?
refrão muito bom, né? Eu vou mudar. Melodia, né? Pegando um Lá 4 aqui, né? Em extensão, já não é uma região muito aguda, mas também não é uma região fácil de cantar. Normalmente região de passagem aí, né? Passagem que eu digo, troca de registro, né? Do grave pro médio, pro agudo. E aí você tem essa regiãozinha meio chatinha do Lá 4 aí, dependendo do seu registro de vocal, né? Da sua classificação. Todos eles por anos, apenas pra conseguir o Hokyoko. O conforto entre Shinigamis e arranca, tirou a minha confiança, arranca. Ninguém eu protege no fim. Então antes de entrar no flow aqui, tá em Dó, tá? Ou Lá menor, beleza? Que são relativos. Beleza? Eu vi pela escala aqui. Então tá em Dó maior ou Lá menor. Beleza? E vamos ver esse flow aqui que ele já chegou regaçando. Olha isso, velho. Ligação nesse flow, hein? Eu quero ter sua revanche, só que chance é certo que eu não vou dar. Mesmo despertando seu poder, essas caras não podem me perfurar. Quarto espada, de você aqui eu vou passar. Não mudei nada, mesmo se minha forma eu mudar. Outra derrota, de novo eu encaro a morte. Veja minha forma, faz do Lord. Eu vou te matar, a sua vida não está atrás. Eu vou destroçar seu corpo. Sujando a voz. Calma aí, olha que louco, né? Aqui na história ele tá contando a briga detalhadamente, né, cara? Nossa, eu preciso ver esse anime, cara. Eu preciso muito ver ele. Terminar Jujutsu, eu vou ver Bleach. Fechou? Ou vocês recomendam algum outro melhor pra eu ver? Ó. Voz rasgadona, velho. Esfumo no fundo. Mesmo que aumente sua evolução, você está com medo. Mudando sua forma, seu desespero eu vejo. Cansei de ouvir você falar, então ataco primeiro. Ketsuga Tenshou final. Mugetsu. Mugetsu é o nome do golpe, é? Ele falou alguns nomes diferentes, né? Tipo Heikireki Itzen. Do Zenitsu, por exemplo. É tipo essa pegada, Mugetsu. É o nome do golpe. Não me importo mais com que eu sou. A voz do Zenitsu, mas guitarra, velho, bateria combina muito. Lá 4. Realmente, muito bom, né? E é antigo isso, né? Deixa eu ver. É um ano atrás, acho, se não me engano. E o cara já era bom, o menino já era bom. Ficou melhor ainda, né? E realmente, Bleach, me aguarde que eu vou assisti-lo. Fechou então, rapaziada? Deixa no comentário também qual personagem de Naruto você acha que eu devo fazer primeiro. Eu tava pensando no Gaara, não sei porquê, mas eu gosto muito do Gaara. Então, deixa aí sua sugestão. Beleza? Vou tentar trazer alguma coisa aí. Sexta-feira, 17 horas, música do Kira versus L. Conto com a presença de vocês. Valeu, falou, fui!